FX Quinta. Jimmy Keefe, my best friend. You know what they found to him? Finger. Why are you two separated? I wasn't emotionally available, blah, blah, blah. Are you? Oh, and you are. I got an excuse. I'm dead. Daddy, who are you talking to? O 11 de setembro deixou lembranças que nem o melhor dos bombeiros consegue apagar. Rescue Me, o fogo nunca se apaga. Estreia exclusiva no Brasil. Quinta, 20 de janeiro, às 10 da noite, no FX. O que o homem vê.